Olá, bem-vindo ao Jornal da Noite. O Presidente da República, Filipe Nhusse, procede amanhã à abertura da 55ª edição da Feira Internacional de Maputo, FACIM, em Ricata, distrito de Marraquene. O evento decorre sob o lema Moçambique e o Mundo, alargando o mercado, promovendo investimento e potenciando parcerias. Na ocasião, o chefe de Estado moçambicano vai igualmente dirigir a cerimónia do Dia do Exportador, que consistirá em galardoar os maiores exportadores e investidores. Seguimos com outras notícias. O presidente da Renamo, Moussoufou Momade, terminou ontem a pré-campanha eleitoral na zona norte do país. Momade diz que a situação política nas três províncias traz a esperança de bons resultados para a Renamo nas próximas eleições. Moussoufou Momade, presidente da Renamo, ficou impressionado com a situação política no norte do país, onde permaneceu cerca de 10 dias em pré-campanha eleitoral. Fomos surpreendidos com um mar de pessoas e do balanço que eu faço é que a situação política está saudável. E esperamos que, quando formos às eleições, teremos bons resultados. Entretanto, apesar do otimismo, Moussoufou Momade espera que as próximas eleições sejam diferentes de todas as outras realizadas no passado, que supostamente não foram justas. Nós gostaríamos que aquele que for eleito, que seja ele a governar o país. Que não aconteça aquilo que tem acontecido no passado, né? Que aconteceu no passado. Gostaríamos que pudéssemos mudar o cenário de Moçambique. A pré-campanha de Moussoufou Momade no norte do país começou no dia 17 de agosto em Nampula e depois seguiu a Cabo Delgado e terminou em Niassa. Nas três províncias, o presidente da Renamo realizou marchas com membros e simpatizantes do partido e orientou vários comícios, onde deixou promessas de um futuro melhor caso vença as próximas eleições. A estrada circular de Maputo terá iluminação pública e pontes aéreas para evitar acidentes de viação. A garantia foi dada pela Administração Nacional de Estradas. Os bairros Intaca e Moalaze, na autarquia da Matola, são alguns dos que são atravessados pela estrada circular de Maputo, onde os utentes são frequentemente atropelados quando atravessam a estrada. Nesta via, muitas vezes, a travessia não é feita de maneira segura. Exatamente. O nosso pedido aqui era só questão de, pelo menos, nem que seja aquela pontinha que está ali no hospital de Marraquene. Sim, aqui é sempre incidentes. Se fizessem, talvez pontes, não sei, não, acho que é um pouco difícil, né? Mas passadeiras, ao menos passadeiras, né? Para a gente, os carros quando passam, saber que agora vamos dar lugar às pessoas para passar, né? Sim. São adultos e crianças que junto ao separador central caminham e outros ainda param à espera do automobilista que vai ceder, o que não acontece com frequência e sempre as consequências são fatais. Tem muitos acidentes aqui. Você pode ver carro, dizer que está longe, entrar na estrada, enquanto de repente o carro já está perto. E para garantir segurança, o que é que acha que devia ser feito cá na estrada? Pelo menos pôr em lombas aqui ou qualquer coisa. Como é que se chama? Havia tantos acidentes nessa estrada. Principalmente ali na primeira rotunda, há um problema sério. Aquela rotunda, não sei se é grande ou é pequena, há muitos acidentes naquela rotunda. E a Administração Nacional de Estradas, ANI, já tem em vista uma medida para reverter a situação. Vamos partir para uma modalidade de cobrança da portagem. Esperamos que esses fundos das portagens possam, não só para pagar os investimentos efetuados, mas também para ir continuando propiciando condições seguras de iluminação, pontes de peões e outros benefícios que podemos ir construindo, mas terá que ser derivado mesmo da coleta das portagens. Entretanto, não há ainda datas para a montagem das pontes aéreas e da iluminação pública.
Dívida de empresas ao Instituto Nacional de Segurança Social atingiu cerca de 2,4 bilhões de meticais. Do valor, cerca de 32,6 milhões de meticais correspondem a 223 processos que aguardam julgamento em tribunais judiciais. Da dívida total das empresas em relação ao INSS, cerca de 32 milhões 631 mil meticais correspondem a 223 processos que aguardam julgamento nos tribunais judiciais, cerca de 331 milhões de meticais a 874 pendentes nas Procuradorias da República e 2.328 processos, correspondentes a cerca de 1.036 milhões por cobrar nos juízos privados de execuções fiscais. Para a Ministra do Trabalho, Emprego e Segurança Social, Vitória Diogo, a dívida global de 2.397 milhões de meticais traz consequências negativas a milhares de trabalhadores e suas famílias, que se veem privados de beneficiar dos seus direitos à segurança social. Ao longo deste mandato, logramos reaver 2.641 milhões, 833.837 meticais e 55 centavos da dívida por via extrajudicial, que havia e via extrajudicial e judicial, sendo 2.526 milhões, 602.687 meticais e 82 centavos extrajudicial. A aproximação que a nossa inspeção, que os quadros da Administração do Trabalho, Emprego e Segurança Social, que os quadros do INSS têm feito às empresas, alertando para a sua situação de dívida, entra-se em acordo e voluntariamente as empresas têm pago. A ministra revela ainda que existem casos de empresas que acumulam dívidas sem o seu conhecimento. Para tal, Vitória Diogo exorta os empregadores a visitarem as plataformas eletrônicas para controlar o encaminhamento das contribuições mensais. A exortação é extensiva aos trabalhadores para que continuem a fazer uso da plataforma Minha Contribuição, Meu Benefício, para aferir se a empresa efetuou ou não a canalização do seu desconto ao INSS. O governo moçambicano reconhece em relatório que subsistem falhas em diversas áreas relevantes da economia. O documento avança ainda que o Estado de Direito é enfraquecido pela fraca aplicação das leis. No relatório produzido com apoio do Fundo Monetário Internacional, o governo assume que o quadro de governação e anticorrupção não é aplicado de forma consistente e completa em Moçambique e que o Estado de Direito é enfraquecido pela fraca aplicação das leis e regulamentos existentes e, em alguns casos, pela ausência de regulamentação e de orientações explicativas necessárias. O documento intitulado Relatório sobre Transparência, Governação e Corrupção revela ainda que a regulamentação dos mercados do país é marcada pelo excesso de complexidade e opacidade. As ferramentas ainda não foram mobilizadas de forma eficaz para apoiar cabalmente os esforços anticorrupção, sobretudo no que respeita à garantia de que as transações relativas a pessoas politicamente expostas sejam adequadamente monitoradas, como por exemplo as transações imobiliárias. Lê-se no relatório. Na área de governação orçamental, o documento avança que a supervisão do setor empresarial do Estado e das instituições públicas é fragmentada e incompleta, sendo que a gestão do investimento público carece de disciplina processual, onde a gestão da dívida é fraca e pouco transparente e a gestão de tesouraria é marcada por ineficiências e controlos frágeis. O governo disse ainda ter detectado falhas na governação do Banco Central, ligadas à insuficiente autonomia e ausência de um órgão de supervisão que sirva como mecanismo de pesos e contrapesos às funções executivas do banco. Por outro lado, o governo reconhece que, não obstante a adoção de uma lei de acesso à informação, é necessário assegurar que a mesma seja aplicada com imparcialidade. A divulgação mais transparente dos benefícios efetivos, dos contratos extrativos e dos relatórios orçamentais pode também ajudar a acalmar os temores sobre a governação. Acresce-se que uma maior transparência nas leis e sanções pode contribuir para assegurar a previsibilidade e a eficiência, com benefícios em termos da melhoria do ambiente de negócios.
A Igreja Católica celebrou a missa dominical no Estádio Nacional do Zimpeto, onde estiveram presentes cerca de 3 mil crentes, em preparação da vinda a Moçambique do Papa Francisco. A contagem é decrescente para a chegada do Papa Francisco ao nosso país. Estamos a 11 dias da chegada do Sumo Pontífice. De acordo com a Igreja Católica, esta missa, celebrada no Estádio Nacional do Zimpeto, visa ver o nível preparativo e organizativo para que, na presença do Papa, tudo corra conforme o programado. Viemos aqui para testar a seriedade e a exequibilidade do que ficou programado para a missa do Bispo de Roma, o Papa. Portanto, hoje, no final, vamos fazer naturalmente a revisão e ver aquilo que precisa ser melhorado, o que precisa ser, digamos assim, posto de lado. E, enfim, a revisão, para depois termos um programa um pouco mais perfeito, mais adequado para esse dia. Haverá mais? Não, por enquanto não. É isso aqui, já chega a última experiência, poderá haver ensaio de um e do outro canto, de um outro grupo, mas isso, na generalidade é só isto aqui. Tá? O Bispo Auxiliar de Maputo, Dom António Julias, é quem orientou a missa deste domingo e mais uma vez falou da necessidade de reflexão na preservação da paz e reconciliação nacional e explicou as razões da vinda do Papa Francisco ao nosso país. Vem para nos falar de Deus, em primeiro lugar e acima de tudo. Papa Francisco vem para nos falar de Deus. A sua presença em Moçambique é para falar de Deus, é para nos apontarmos os caminhos para Deus. É para nos dizer que Deus nos ama e Deus é próximo de nós. Esta é a visita apostólica do Papa Francisco junto de nós. No Estádio Nacional do Zimpeto está também o setor da saúde, que testa os seus níveis de prontidão. Nós iremos trabalhar aqui com 50 médicos, 60 enfermeiros, 250 ativistas, que estarão distribuídos por todos os setores, e teremos 4 postos fixos, um em cada ala. Depois desta missa, a próxima será precisamente no dia 6 de setembro e com a presença do Sumo Pontífice, o Papa Francisco, que estará no nosso país e vai celebrar uma missa aqui no Estádio Nacional do Zimpeto, perante mais de 60 mil crentes, uma missa que poderá durar 1 hora e 45 minutos. Hélder Matuassa, Amândio Borges, STV. E já passam 31 anos desde que um Papa pisou o solo moçambicano. A caminho da segunda visita papal, vamos recordar como foi a passagem de João Paulo II por Moçambique. A imagem que marcou uma geração. Cântico que dominou uma histórica visita. Maputo, 16 de setembro de 1988. Depois de escalar Zimbábue, Botswana, Lesoto e Suazilândia, o Papa João Paulo II chega a Moçambique.
Meio milhão de pessoas recebem o sumo pontífice com o calor típico da hospitalidade moçambicana, mesmo com o vento forte que se fazia sentir naquela noite. Como bem-vinda. As boas-vindas ao país, então envolvido numa guerra civil, estiveram a cargo de Joaquim Chissano, então presidente da República Popular de Moçambique. Seja bem-vindo. Como bem-vinda é a mensagem de paz, justiça, liberdade e igualdade que consigo traz a esta região conturbada, a esta terra por demais regada de sangue e a este povo que se reconhece na fraternidade universal dos homens. Dia seguinte, ouviam-se cânticos de celebração na cidade da Beira. Homens, mulheres e crianças mobilizaram-se para ver e ouvir João Paulo II. Está marcado na história que a primeira missa de um Papa em Moçambique foi no Campo do Goto para mais de 100 mil pessoas na capital da província de Sofala. A missa foi proferida em português, mas o Papa proferiu algumas saudações em Dau, no gesto de carinho ao povo de Sofala. Estou sempre convosco. Tambani muesse, obereira, nashimoyo, otete. Fez-se da ação de graças, momento de festa e celebração. Em Nampula, a celebração foi de menos de uma hora e tudo aconteceu no aeroporto, tal como lembram Florinda e o agora Padre Pinho, que tiveram o privilégio de estar presentes. Voltando ao mesmo local, 30 anos depois, ainda sentem a emoção que sentiram naquela tarde de 88. Veio e dali nos saudou e falou, e daqui, deste corredor aqui, aqueles que tinham saído das paróquias para poder vir receber e cumprimentar o Santo Padre, estávamos aqui e é aqui onde nós manifestamos a nossa alegria. Eu particularmente senti-me muito abençoada, não é? Abençoada, privilegiada sobretudo por ter feito parte das pessoas de Moçambique que teve a ocasião de ver de perto o Papa João Paulo II. Enquanto isso, do lado de fora, milhares de pessoas enchiam este local na expectativa de que o Papa João Paulo II pudesse sair do aeroporto para os saudar, fato que não chegou a acontecer. Mas a missa das missas, a festa das festas, aconteceu no estádio da Machava, com a presença de cerca de 50 mil pessoas. O Papa chegou ao estádio ao lado do cardeal arcebispo de Maputo, Dom Alexandre dos Santos, e do delegado apostólico Monsenhor Patrick, e saudou aos milhares de presentes. Estamos aqui reunidos a rezar para que o mal-estar que se ausculta nesta comunidade nacional seja o lugar ao empenho pelo desenvolvimento do homem todo e de todos os homens. Com um olhar fixo sobre os detalhes do estádio, Paulo Manique recorda muito bem daquele dia. Naquela tarde de 18 de setembro, devido à enchente, não era possível caminhar tão à vontade por estas bancadas. Passaram os anos, ficaram as memórias. Foi há exatamente 31 anos. O Sr. Manique ainda recorda exatamente onde estava sentado. Estava neste local e fazia parte do grupo coral que animou a missa dirigida por João Paulo II aqui no Estádio da Machava. A STV conta como foi aquele dia. Viva João Paulo II, viva João Paulo II, viva João Paulo II, viva, viva. A enchente era inimaginável. Muita gente aqui, tudo isto cheio aí em cima.
mas com uma ordem e uma tranquilidade invulgar. Este aqui era o coro com 400 pessoas. Paulo Manique tinha então 38 anos e fazia parte. Tínhamos o coro dividido em quatro vozes. E cada uma das vozes tinha uma pessoa que estava à frente. A sua voz, do coro e de todos os presentes, tornaram-se numa única, anunciando a chegada da comunhão. João Paulo II escalou ainda a Catedral de Maputo para o encontro com a juventude. Uma missa bastante concorrida, em que o Santo Padre lembrou os jovens que são a força da nação. Moçambique precisa de vós, precisa de jovens que saibam vencer na vida. O Sr. Marim estava entre os receptores da mensagem e recorda bem daquele dia. O recado caiu muito bem, porque estávamos num momento tremendamente difícil, no auge da guerra dos 16 anos. O crente da Igreja Católica explica que a catedral tinha sido caprichada para receber o sumo pontífice. O Papa veio, chegou aqui, ajoelhou-se aqui para fazer uma saudação ao Santíssimo Sacramento. Feita essa saudação, entrou aqui para o presbitério. A visita de João Paulo II ao país foi tão importante para Moçambique e para a Igreja Católica que aqui, na Catedral de Maputo, foi criado este santuário, onde podem ser encontradas recordações daquele momento importante que aconteceu na década de 80. É um lugar onde existem fotografias e que podem ser vistas por todo aquele que visitar a catedral. No santuário, existe ainda a roupa que o Papa usou durante a visita oficial ao país. E ao fim de quatro dias, João Paulo II deixou Moçambique rumo a Roma, com a histórica oração por Moçambique e pelos moçambicanos. Até Moçambique, até a Rússia. Hoje catequiza Moçambique, hoje catequiza África. Memória da passagem João Paulo II por Moçambique, convido a um breve intervalo e voltamos dentro de instantes. De volta ao Jornal da Noite, o Costa do Sol consolidou a sua liderança no campeonato após vencer hoje a Liga Desportiva de Maputo por 1-0 em jogo da 18ª jornada do Moçambola 2019. Com a vitória, os canarinhos somam 34 pontos, menos 4 que o Ferroviário de Maputo, que ocupa a segunda posição. A Liga vinha de 3 derrotas consecutivas e quis, no primeiro minuto, acabar com um saldo negativo. Mas Turas não conseguiu bater Vítor. Aos 10 minutos, surge a resposta do Costa do Sol. Numa jogada de insistência, Joane podia ter marcado, mas seu remate saiu desenquadrado. 8 minutos depois, houve euforia no Ninho do Canário. Após bom passe, o capitão Isaac fez um cabeceamento intenso, mas a bola foi travada pela trave. Estava feito o aviso, porque aos 44 minutos veio o golo. Livre cobrado por Joane, confusão na área e Evangá, no lugar certo, fez o seu 14º golo no campeonato. E atenção, chega ao golo Costa de Sol. Pinto ficou mal na fotografia e, por isso, foi substituído por Mocas no início da segunda parte. Nessa segunda parte, deu mais Costa de Sol, que só não marcou o seu segundo golo neste lance, porque Isaac não soube aproveitar a falta de comunicação entre a defensiva da Liga e Mocas. Respondeu a Liga ao minuto 60, por intermédio de Arthur. Valeu a intervenção de Vítor. Depois foi a vez de Joane pelo Costa do Sol, que não soube responder positivamente a um bom trabalho de Isaac. Seguiu-se a um festival de falhanços, quer de uma e quer de outra parte, e com o placar indicar 1-0, a favor do Costa do Sol,
terminou a partida. Jogo interessante, com uma equipa difícil, em que acho que pecou um pouco, enfim, pelas oportunidades que tiver. Aceita esses três pontos, isso é que é importante. Ah, um jogo difícil, aquilo que nós já esperávamos. Um jogo equilibrado, as oportunidades de ser do Costa do Sol, mas como eu disse, também esperávamos um pouco isso. Não é fácil jogar neste campo, não é fácil jogar contra esta equipa. Com a vitória, os canarinhos consolidam a liderança do campeonato com 34 pontos, mais 4 que o Ferroviário de Maputo, que ocupa o segundo lugar à condição. Já a Liga Desportiva de Maputo continua nos lugares de promoção. A União Desportiva de Sombo garantiu a passagem ao play-off de acesso à fase de grupos da Liga dos Campeões Africanos após empatar a um golo diante de Simba da Tanzânia em jogo da segunda mão da pré-eliminatória da Liga Africana. Depois do empate sem abertura de contagem na primeira mão na Beira, exigia-se que a União Desportiva de Sombo vencesse ou empatasse com golos em Dar es Salaam para garantir a passagem à fase seguinte. Luiz Miquissone, aos 12 minutos, marcou o primeiro golo da partida, na marcação de um livre direto à entrada da área. Estava em vantagem os hidrelétricos. A primeira parte terminou com a vantagem dos moçambicanos, que continuava a segurar a pressão dos tanzanianos, que foi se elevando na segunda parte. Já perto do final do jogo, aos 82 minutos, o Simba da Tanzânia chegou ao empate na marcação de uma grande penalidade. No play-off, a União Desportiva de Songo terá pela frente o Platino Star do Zimbábue, cuja primeira mão terá lugar entre 13 e 15 de setembro, e a segunda mão entre 27 e 29 do mesmo mês. Ainda na página desportiva, o Ferroviário da Beira venceu este sábado o Costa do Sol por 92-50 no jogo da quarta jornada da Liga Moçambicana de Basquetebol, Mozal. Já jogou num campeonato ainda não é o ideal, mas quanto mais jogos disputam, mais evidente fica o crescimento da equipa e entrosamento dos reforços estrangeiros do Ferroviário da Beira. Ficou evidente no jogo contra o Costa do Sol, em que construíram a vitória desde o primeiro quarto, vencendo com um parcial de 21-15. A equipa de Miguel Guam continua a desperdiçar as bolas ganhas debaixo da tabela e a cometer muitos turnovers no segundo período, e foi penalizada pelo vice-campeão nacional, que terminou com o placar a seu favor, 41-19. No terceiro quarto, o Costa do Sol ainda optou por uma defesa zona, mas os orientados por Nazir Salé deram espetáculo e colocaram a diferença em 35 pontos, 74-39. Bola dentro, bola fora e tiros abertos confundiam a estratégia montada por Miguel Guambe, que não teve nos seus atletas argumentos para contrariar a dinâmica dos beirenses, perdendo o jogo pelos convincentes 92-50. Em relação ao resultado, eu acredito que queremos encarar jogo a jogo, e hoje foi este feito. E continuo a dizer que, em função daquilo que é e são as nossas dificuldades em termos competitivos, nós temos que realmente encontrar formas de contabilizar o maior tempo de jogo por cada um dos participantes. Hoje é um daqueles dias para esquecer. Eu penso que, primeiro, parabéns ao adversário, né? Mas acho que o volume do resultado depois acabou sendo exagerado. Penso que não é a real diferença entre as duas equipes estes 42 pontos. Mas se isso aconteceu é porque há algum mérito do adversário. Temos é que trabalhar e para corrigir e para fazer melhor jogo. Na segunda-feira, o Ferroviário da Beira bate-se com o Desportivo de Maputo. Às 16 horas, já o Costa do Sol defronta o Ferroviário de Nampula às 20 horas. Já a Universidade Pedagógica impôs a primeira derrota ao Ferroviário de Maputo na prova. A UP venceu os campeões nacionais por 75-68. Zero. O Ferroviário de Maputo entrou apático e bastante condicionado na posição 1, com seus bases a serem averbados faltas. Mas esclarecida, a Universidade Pedagógica controlou o primeiro quarto com um parcial de 27-13. Os campeões nacionais reagiram no segundo quarto, etapa na qual venceram pelo parcial de 9-21 e foram ao intervalo a perder por 2 pontos, 36-34. A Universidade Pedagógica não vergou diante do poderio dos Locomotivas, mas voltou a perder o terceiro quarto, deixando o jogo em aberto com o marcador igualado a 53 pontos nesta etapa. Com o pavilhão ao rubro, Milagre Makomi voltou a apostar em tiros exteriores,
Mas a estratégia montada pela UPE conseguia travar as principais unidades das locomotivas e esteve mais concentrada nos instantes decisivos, acabando por vencer por 75-68. Otávio Gregório Maguliço esteve em destaque com 23 pontos e 4 ressaltos. Seguimos com passo na Cultural. A segunda edição do Most Kids Talent termina no dia 7 de setembro. Para o evento que se vai realizar na Arena 3D, na Catembe, foram apurados 23 concorrentes.